Tamar, Ivete, minha companheira irmã Vete Aprígio. Salve ao senhor, meu amigo, que tenho muita estima e respeito. Ao padre Hugo, que veio nos prestigiar. A todos os secretários de presentes. A todos os funcionários da Câmara. Todos, sem exceção. Todos para mim são muito especiais mesmo. Agradecer a presença do senhor Antônio Barros, agradecer a presença do seu Apolinário vizinho, que todos os dias de manhã, à tarde e à noite a gente estava aqui conversando. E agradecer a presença de forma geral de todos vocês aqui presentes. Esta noite, sem dúvida, prenda de significados para todos nós que fazemos o resultado de Surumim. E esta hora pode ser resumida com três palavras singelas, quanto emblemáticas: gratidão, dever cumprido e alegria. Começamos então pela primeira palavra, que é gratidão. Marco Túlio Cícero, filósofo político romano, disse certa vez: nenhum dever é mais importante do que a gratidão. Eu queria fazer uma pausa para agradecer a presença da minha esposa Fabíola, da minha filha Lisandra, da minha filha Ivana, do meu filho Luiz Henrique, está no trabalho da casa agora, meu filho Luciano, meu sobrinho, a Manuela, minha cunhada, a minha nora, a minha nora de filho, a meu irmão Neto, meu irmão Fabinho, meu irmão Milton, todos presentes. Um pouco adoentado quando está aqui, mas sempre perguntava quando eu chegava lá em casa: e aí, como é que tá? Ela é muito curiosa, sempre perguntava. E a meu pai, que eu tenho certeza que ele está aqui comigo. A minha filha Fabiana, chegava em casa e desceu, eu não paro em frente. Fiz de propósito. Um conhecido conferencista americano afirmou que ser agradecido faz todas as coisas melhores. Desde que eu vi essa frase, tenho pensado na sua validade de forma muito clara, tenho percebido como é verdadeira. Pessoas ingratas não têm memória, vivem na rua da reclamação, e parece atrair penúrias e escassez para suas vidas, ao passo que pessoas gratas tendem a se tornar eficientes e bem-sucedidas naquilo que realizam. Isso porque pessoas agradecidas focalizam os alvos naquilo que é melhor, enquanto que outros que gostam e transitar pelas avenidas da vaidade e do descontentamento, pensam apenas em si mesmo, em seus interesses, e focalizam o lado ruim da vida e das pessoas que conseguem fazer. Pessoas assim arrastam suas vidas com grande dificuldade e transformam a convivência em algo muito pesado e complexo.
daí ser a ingratidão um câncer da alma. Porém, digo a todos vocês, há homens que vivem encharcados de sonhos e projetos, olham além de si mesmo, compartilham sua vida, reconhecem dos outros suas virtudes e valores e os apreciam. Paixão e contentamento tornam marcas de suas vidas e seus sonhos, inspiram os sonhos e os levam à obtenção de seus alvos. Acho essa definição bastante significativa. Pessoas gratas foram tocadas da sua memória de afeto. É uma definição do poeta Moacir Bastos, igualmente sugestiva, quando definiu que a gratidão é o avô contemplando o passado. E gente grata tem memória para reconhecer aqueles que o ajudaram. E é capaz de expressar e revelar isso com o coração que focaliza o bem recebido e daqueles que trouxe o bem para todos, não esquecendo de expressar os sentimentos que o acompanham. E digo tudo isso, senhoras e senhores, porque nenhum sentido faria ou teria esta comemoração sem a participação de todos que colaboraram para este momento tão importante para o Poder Legislativo de São Luís, cuja história se identifica com a nossa bandeira de lutas por um município cada vez mais progressista. Sou profundamente grato a todos vocês. Agora, vamos falar de TV. O fortalecimento da democracia se dá pela efetiva participação dos cidadãos na escolha de seus representantes e pela permanente vigilância para que a atuação dos escolhidos corresponda plenamente à expectativa dos seus eleitores. Este mandato que eu estou é meu quinto mandato na Casa do Voto. E fundamentei minha atuação desde o ano de 2005 na crença de que a união, trabalho e determinação se pode ter uma gestão próspera, uma sociedade mais justa, mais agregada, sem discriminação, sem aqueles conceitos de direita ou de esquerda. Com muitos obstáculos que enfrentamos na vida, em todos esses meus mandatos como vereador, foi para mim uma oportunidade de grandes aprendizados. Foi na Câmara que reforcei e consolidei minhas convicções políticas democráticas. E sinto-me hoje feliz ao notar, tanto tempo depois, que minhas ações em favor da população do Fluminense fazem parte da abertura das instituições e do centro da nossa cultura política. Como nunca foi diferente, hoje, mais uma vez, presto contas do trabalho que comi realizado em sintonia com as demandas recebidas pela sociedade civil, trabalhadores, estudantes, empresários, população mais carente, entre outros setores, onde empreendi esforços através dessa honrosa missão de ser representante do povo da minha terra. Tirei foto. Façamos, então, aquilo que nos pude fazer. Sonhei construir esta sede e sonhei deixar para vocês, colegas e povo de Surubi, um lugar não apenas de trabalho para o povo e pelo povo, mas de encontros fraternos, de aperfeiçoamentos parlamentares, de receptividade para a sociedade
como todo, com a finalidade de estreitarmos os laços. Numa conveniência com uma convivência pacífica e construtiva, em que todos vêem respeito e dignidade. Portanto, eis aqui a nossa sede, povo de Surubi. O nosso grande legado para gerações vereadoras e vereadores, futuro. As adversidades despertam em nós capacidades que, em circunstâncias favoráveis, teriam ficado adormecidas. Sejamos gratos, graças a Deus, primeiramente, que se concedeu aos nossos atuais gestores força, saúde, serenidade, perseverança para superar as dificuldades, dirimir as divergências e com humildade continuar fazendo o caminho, porque o caminho, como sabemos, só se faz caminhando. Sejamos gratos à prefeita Ana Célia, a todos que fazem a Prefeitura Municipal de Surubi, que nos doou este terreno, que sempre tem dispensado à Câmara uma atenção respeitosa e especial. Essa é uma conquista da qual devemos nos orgulhar, porque sem ser perfeito, como nada é e ninguém o é, essa também tem sido uma gestão voltada para conquistas e resultados em favor do povo de Surubi. Digo aos senhores e senhoras que a Câmara de Vereadores de Surubi se orgulha em ter enfrentado e vencido seus grandes desafios, aplicando-se plenamente a ela a reflexão do teólogo inglês, que falou o seguinte: aos que queixam-se do vento, aos que esperam que o vento mude e aos que procuram ajustar as velas. Por derradeiro, vamos falar da alegria. Celebrar este marco histórico como a inauguração desta nova sede é razão de muita alegria. Comemoremos então o dia de hoje com júbilo, mas não desprezem a nossa história, a história de todos os nossos antecessores e daqueles que se doaram e nos ajudaram a deixar esse legado de respeitabilidade institucional no nosso município, porque a gratidão é a memória do coração. Por isso, não me canso de agradecer e de me alegrar por todos os que trilharam este caminho comigo, nos bons e nos maus momentos, da prosperidade e das dificuldades. E agradeço com humildade própria daqueles que têm a consciência de que nada, absolutamente nada, se constrói sozinho, se não em parceria, em conjunto com o espírito coletivo e objetivo comum. Eu construí esta casa, mas se eu não tivesse o apoio dos vereadores que me elegeram como presidente desta casa por 2 mandatos, esse sonho eu não teria realizado. Realizei por conta de cada um desses vereadores que aqui estão. Que confiaram, depositaram a confiança no vereador Bomba, confiaram à frente do legislativo a minha pessoa. Então, essa não é uma glória do vereador Bomba, é de cada um desses vereadores que aqui estão. Cada um, sem exceção de ninguém, da situação da oposição,
Porque foi através do voto deles que a gente pôde estar aqui, podemos estar aqui hoje fazendo essa inauguração. Hoje, a glória de todos que fazem o Legislativo Municipal de Surubi. Todos eles que estão aqui. Com muita convicção e com muita clareza e com muita tranquilidade. Agradeço de coração, a cada um de vocês que me elegeram para fazer isso. Que me elegeram para a gente poder dar uma nova casa ao povo de Surubi. E esta hora, colégio, é o momento mais propício de sermos justos, sararmos as feridas e porventuras existentes, transpor os obstáculos que nos dividiram e construir melhor a nossa história parlamentar, ou seja, a verdadeira história dos vereadores e vereadoras de Surubi. Os princípios e os valores das funções que nos foram delegados como legítimo representante do nosso povo. E como já dito, hoje é hora de nos confraternizarmos, de nos unirmos, porque nada mais é simples, mas nada é simples, porque mais que uma simples data, significa, antes de tudo, a celebração do êxito funcional, de um poder subir da responsabilidade com a causa e com a missão institucional. Missão esta que é nos dar sentido à existência dos que amam o que fazem. Digo mais, a celebração de hoje tem para mim um caráter muito especial diante das dificuldades da minha vida pública. Preferi o terceiro caminho, ajustando as velas, reorientando nossas metas, replanejando nossas ações, repensando humildemente e continuamente os nossos atos e comportamentos éticos, dignos de nossos cargos, buscando a união, a exemplo da cordial parceria mantida com a Prefeitura Municipal de Surubi, com boas práticas de gestão e de proposta para inovação e mudança, cuidando sempre da nossa gente e do nosso povo. Shakespeare certa vez disse: sofremos e reclamamos demasiado pelo pouco que nos falta, e alegramos pouco pelo muito que temos. Entretanto, ao contrário do que disseram o dramaturgo inglês, quero nesta noite de celebração agradecer a você, prefeito Anacélio, agradecer a cada um dos secretários, a cada funcionário da Prefeitura Municipal de Surubi, dizer que tenho inúmeras razões para estar feliz e grato ao Executivo pelo que tem feito em nosso município, pela nossa gente nos últimos anos. Ações dignas de serem reconhecidas e parabenizadas. O sucesso, porém, não é obra de um, nem de outro, nem de os poucos. Sucesso é fruto de respeito. Sucesso nada significa. Sucesso pelo sucesso nada significa. A conquista pela conquista do mesmo modo. Portanto, é preciso aqui registrar que o sucesso dessa obra, o trabalho realizado por todos que fizeram, da planta à arquitetura, cada trabalhador, dos engenheiros, do arquiteto, meu amigo El, que já está aqui, e meu amigo Kel, que fizeram essa belezura que aqui, hoje, estamos inaugurando, do eletricista, do servente, do carpinteiro, do marceneiro,
das pessoas que nos ajudaram a limpar, deixar tudo prontinho. Cada um sem exceção de ninguém. E só é possível porque é feito em conjunto, é feito em parceria. Porque se não tiver isso, a gente não vai para lugar nenhum. A gente não faz com que as coisas aconteçam. Então eu agradeço de coração. Às vezes muito cobrando muito, né? Às vezes eu percebo que o pessoal às vezes chato mesmo para cobrar. Aí eu peguei um pedreiro aqui que fazia uma coisa meio troncha. Eu disse, seu Mané tá troncho. Aí ele desmanchava mais bravo, ficava bravo quando ele saía. Ele dizia, eu vou para reclamar para a criação de tudo do jeito que ele quer. Mas não era do jeito que eu queria, era do jeito que tinha que ser. Era do jeito que eu queria mudar o povo de Surubim. Por isso que eu era um pouco chato. Porque cada pessoa que contribuiu grandemente para esse espaço físico do Poder Legislativo Municipal, hoje está sendo inaugurado. Seja sempre uma instituição forte, de grande resultado para a população, pois ser reconhecida por todos nós. O futuro está aí. É nossa tarefa, é nossa tarefa estarmos sempre preparado para os desafios que ele nos apresenta. Portanto, avante, colegas vereadores. Precisamos manter e preservar o que é bom para toda a população e para o Legislativo Municipal. Finalmente, e mais uma vez, parabenizo a todos que trabalharam com dedicação, sem interesse em outros objetivos, dedicando seu tempo, seu trabalho para tornar este dia um marco histórico para subir para a nossa gente. Obrigado. Obrigado a todos que nos honram por suas presenças. Obrigado a cada um de vocês que estão aqui hoje, dividindo o tempo de vocês com essa nossa alegria. Um beijo no coração. Possamos fazer uma foto oficial dos vereadores na casa.